tinha gravidez. Um dia de chuva Trouxe toalha pra não molhar meu... O cara tá gravando um vídeo na chuva pra postar no... coisa dele. YouTube. É. Postar no canal dele. Mas pra que isso? Mais um dia chuvoso, ó o super-herói! Já tô nem pra trás, cara. Proteger da chuva. Proteger a mochila de chuva. Não proteger nada. Agora tomar banho de água e chuva. Vai parar daqui a pouquinho. Eu não gosto muito não, eu queria que fosse água limpa. Dava pra beber. Mas é água limpa. Não é não? Quando cai. Quando fica caindo assim. Ó. A água da chuva vem da onde? Quando acabar a água lá em casa, né? Pegar o fio e colocar assim na chuva. Ah, não. Vamos passar por aqui? Ó. Passar por aqui, tio. Tá mais bom. Aqui. Aqui. Você vai pelo asfalto? Eu vou pro asfalto mesmo.